A Covilhã é uma cidade acolhedora, presenteira, recebe muito bem e tem um potencial incomensurável sob todos os pontos de vista. É uma cidade com pergaminhos, com história, com uma identidade muito forte, com uma atividade económica muito diversificada, onde pontifica, obviamente, a nossa Universidade da Beira Interior. A Covilhã sempre foi e é cada vez mais uma cidade de cultura. Não foi por acaso que a Unesco reconheceu a Covilhã como cidade criativa na área do design. Este ano, o nosso museu, o Museu da Covilhã, foi considerado o melhor museu de Portugal. Como também temos um museu a céu aberto, que é a Rota de Arte Urbana, com o Festival do Ule, que muito dignifica e distingue a cidade da Covilhã. A Covilhã foi dos 100 municípios da região centro dos que melhor aproveitaram os fundos comunitários. Desde logo quisemos enriquecer o centro histórico da cidade, desde logo o nosso velho teatro, que foi modernizado, foi requalificado, preservando a antiga traça e que hoje é reconhecidamente uma casa onde se produz muita e boa cultura. Não é apenas uma sala de espetáculos, é um centro de inovação cultural e com uma programação cultural forte, muito, muito rica. Temos depois também o caso do Centro de Inovação Empresarial da Covilhã, o CIEC, que ainda não tendo sido inaugurado, é uma pré-incubadora, visa sobretudo aproveitar os talentos dos jovens universitários. Todos aqueles que querem criar, querem inovar, têm ali um espaço. Temos muitos e bons pretextos e muitas e boas razões para cooperarmos, para trabalharmos em conjunto com a Associação de Municípios da Cova da Beira. Tudo quanto são projetos que possam diminuir a nossa pegada ambiental e, simultaneamente, pudermos ainda assim poupar dinheiro e canalizá-lo para outras finalidades, tanto melhor.